aqui pelas mãos do poder econômico, como já alertava José Saramago. A ditadura não é mais militar, ela é financeira e rentista. E o mercado, esse senhor mal-humorado, precisa urgente de um psicanalista. Porque a vida não se resume a dinheiro, amigo, nem a esse caô especulativo. Meu acionista sou eu, porque estou aqui, porque estou vivo. E mais importante que o índice Bovespa é o amor entre amigos. Compositor de destino.